Deixa eu começar até um pouco antes, doutor. Deixa eu começar um Pois pouco não. antes. Ô, Renan, sem você, claro, revelar qual é a marca e qual é a montadora, porque no acordo que vocês fizeram judicialmente, a montadora pediu para não divulgar, né? Você não pode divulgar, que foi um acordo aí para você conseguir pegar o carro. Quando você chegou nessa concessionária, qual foi o trâmite? Como foi a negociação na concessionária? Quando você entregou os papéis para o seu vendedor, o que que ele falou para você? Porque tem muita gente que às vezes passou por uma situação parecida e acha que talvez não tenha direito. Conta um pouco para a gente. De onde você é, primeiramente, Renan? Primeiro, sou de São Paulo, São Paulo. Zona Leste, tá? É, na verdade, Nelson, eu já assisti seu. Já era membro do seu canal há um tempo, né? Legal. E. CD, quando. Mas você não comprou essa, você comprou da concorrente, eu sei. É, Você ouvi queria falar essa. dos outros carros. E aí eu fui na outra loja comprar o carro, né? Comprei outra marca do carro e fui na loja, fiz a negociação da papelada, tudo, do trâmite, né? E aí o vendedor falou para mim: ó, você precisa entregar a papelada, precisa tirar o IPI, precisa tirar o ICMS, tudo certinho. E desculpa, gente, tô nervoso com a live, tá? Porque eu nunca Fica participei tranquilo, de vídeo, fica nunca participei de tranquilo. vídeo, nunca participei de nada Vai de errado. live dessas coisas, tá? Fica tranquilo, gente. Tudo normal. Entreguei toda a documentação, tá? Aí o vendedor falou para mim: ó, você não tem direito a ICMS, só tem direito a IPI. Beleza, tudo bem, maravilhoso. Tirei só com o IPI, né? O carro. Só que ele deu 3 meses de prazo para entregar o carro primeiro, né? Eu dei entrada dia 9 de novembro de 2020. Deu entrada no carro e tudo certo. Aí ele falou: ó, em dezembro entrega. Eu falei: tá bom, maravilhoso. Isso você deu entrada em outubro, mais ou menos? Novembro. Novembro. Dia 9 de novembro, tá? De 2020. Deu dezembro, nada de entregar o carro. Deu janeiro, nada de entregar o carro. Deu fevereiro, nada de entregar o carro. Ele falou assim: ó, em março entrega, nada de entregar o carro. Passou, aí eu falei assim: não, eles não vão entregar mais o carro. Todo mundo tava falando que não ia entregar carro, não ia entregar mais nada, tudo certinho. Aí eu fiquei chateado, né? Fiquei triste com a situação. E aí eu falei: não vou entregar, então o que que a gente faz? Vamos comprar outro carro. Já corri atrás de outro veículo, só que com toda a pandemia que teve no Brasil, com tudo que teve no mundo, na verdade, né? Não tinha mais carro no mercado. Só tinha outras marcas específicas. Corri atrás de outra marca para comprar. Só que meu IPI já tinha vencido, tá? Aí eu assisti nos seus vídeos, ouvi falar no Dr. Paulo e da Dra. Nicole, né, na advocacia PCD, e corri atrás, liguei para eles. A gente começou o processo, se eu não me engano, em agosto. Não é, doutor? Se eu não estou enganado. Foi por Começamos em aí. agosto. E quando foi em setembro, mais ou menos, já tive uma resposta. Nós já tivemos uma resposta do juiz sobre o processo. E em outubro já estava tudo certo para o meu carro sair. Foi rápido. Exatamente. Foi Foi rápido assim. foi mais Foi rápido do que o prazo de entrega na original, né? verdade, em outubro. Em outubro, ele. Desculpa. Desculpa. Em Foi bem essa, doutor. outubro. Agora eu que falei demais. Tá Desculpa. todo mundo nervoso. Nem é a minha primeira live, hein? Nem é a minha primeira live. Foi falha minha, desculpa. Mas enfim, vamos lá. Foi rápido assim, realmente.
tá? É aquilo que a gente até comentou na live de ontem, né? Os pessoal às vezes perguntando, ah, quanto tempo demora? Poxa, tá demorado. Renan deu sorte de cair numa vara, né, com um juiz, que o negócio foi papum, foi tudo muito rápido. Inclusive, já em questão, acho que foi de 3 ou 4 dias, quando eu mudei, foi muito rápido. O juiz já concedeu, o Renan fez o pedido de justiça gratuita, tá? Para não ter que recolher as custas judiciais. Foi concedido, ele conseguiu, tá? Não teve que recolher as custas, não teve que pagar as custas judiciais, tá? Então, assim, foi tudo, felizmente, muito rápido, tá? Agora,